Hola familia. familia, hoy estamos con nova animação que a gente nunca assistiu, que é Encanto. Pô, a galera Nunca falava assistiu muito você na desse Leona também, final. não? Muitos estão falando aqui no chat da live, nos comentários. Sim, Tô ansioso, muita Leona. gente, muita gente, muito hype. Pois é, família. Então, deixa aí seu comentário, seu like para a gente continuar trazendo esse tipo de animações. Eu suponho que não deve ter dois, deve ser só um. Não, não sei de que ano seja, mas bora assistir, né, Bora Leona? lá, Bora família, conhecer, que bora lá. falaram que tem bastante músicas, né? Musical, bom Então, let it go, let it go. Já demais. sabe, família, se tiver então alguma parte silenciada ou até mesmo talvez eu, em vez de silenciar, vou tentar botar outra música por cima. Compreendam, tá É, bom? Não, não porque a família. gente quer, Sim, porque eu e o a Twitch ou YouTube. Toba, a Roxinha, é complicado, Tá bom? família. Então bora, família. Bora. Sem mais, play. Abra os olhos. Abra seus olhos. Vai falar do espanhol? Então é aqui que a nossa magia começa? Uhum. Essa vela guarda o milagre dado à nossa família. Como a gente ganhou um milagre? Há muito tempo, quando meus três bebês tinham acabado de nascer, seu abuelo Pedro e eu fomos forçados a fugir de nossa casa. E embora muitos tivessem se juntado a nós com a esperança de encontrar uma nova casa, nós não conseguimos escapar dos perigos. E nós perdemos seu abuelo. Mas, no momento mais sombrio, nos foi dado um milagre. A vela se tornou mágica como uma chama que nunca se apagaria. E ela nos abençoou como um refúgio, um lugar para morar. Um lugar encantado. Um encanto? Um encanto. O milagre cresceu. E a nossa casa, nossa querida casita, ganhou vida para nos abrigar. Quando meus filhos cresceram, o milagre abençoou cada um com um dom mágico para nos ajudar. E quando seus filhos cresceram, ganharam dons mágicos também. Isso mesmo. Foi passando E de geração juntos, em os geração. dons da nossa família tornaram a nossa nova casa um paraíso. Hoje à noite, esta vela vai te dar o seu dom, minha amiga. Fortalecer nossa comunidade, deixar nossa casa forte. Deixe sua família orgulhosa. Deixar minha família orgulhosa. Sim, Cacita. A gente tá indo. Que dom acha que vou receber? Você é incrível, Mirabel Madrigal. Qual? O nome? Mirabel? Dom será tão especial Mirabel? quanto você. Mirabel, canto. Soleris
Ela não tem dom, Mirana. Você não ganhou um dom? Por quê? Mirabel, entrega! Eu te dei o super especial, já que você é a única criança madrigal sem nenhum dom. Eu chamo de especial dos não especiais, já que você não tem dom nenhum, hã? Que graça. Ah, e desejo sorte ao Antônio. A última cerimônia de dom foi uma decepção. No caso, a sua, que não rolou, né? No seu lugar, eu ficaria tristona. Bom, minha querida, eu não fico triste, porque a real é que, com dom ou sem dom, eu sou muito especial que nem o resto da minha família. Quem quer mais rosas? Tá bom, galera, onde eu deixo a carroça? O seu dom não é não admitir a realidade? Ei, não, dá uma mãozinha. Um pouco mais alto. Mais alto. É, legal, bom trabalho. Camilo, precisamos de outro José. José! Luísa, o piano vai lá em cima. Deixa comigo. Cuidado, maninha. A noite do meu pequeno tem que ser perfeita. E não está perfeita. E as pessoas vão chegar e não tem nada. A Betania está levando todas as flores. As flores. Alguém disse... flores? Nosso anjo! Nosso anjo! Por favor, não aplauda! Que linda! Ah, é só uma gradinha. Um conselho de irmã? Se não estivesse tentando tanto, eu não estaria no caminho. Na verdade, Isa, é ajuda que chama. E eu não tô no caminho, você que tá. Ui. Licença. Minha vida, você está bem? Não precisa exagerar. Eu sei, mamã. Eu só quero fazer a minha parte como o resto da família. Ela tá certa, amor. É a primeira cerimônia de dons desde a sua. Muitas emoções. Puxado. Eu já passei por isso. Ai, Agostinho. Desde quando eu e o seu tio Félix entramos nesta família. Olha, dia, né? Sim, olha. Não tinha um dom. Parte do corpo aí inchado. Entre tantos excepcionais, é fácil se sentir não excepcional. Tá, papi. Só tô dizendo que eu entendo. Come. Meu amor, se um dia precisar conversar... Tenho que arrumar as coisas. A casa não se decora sozinha. Desculpa, você consegue. Tá lindo. Coração, se lembre. Sim, se lembre. Você não tem nada não a provar. Não tem nada a provar. Uhum. Ah.
Talvez seja melhor você deixar que outra pessoa decore. Ah, não. E na verdade, isso é uma surpresa pra você. Mirabel, eu sei que quero ajudar, mas é que hoje preciso que seja perfeito. Toda a cidade depende da nossa família, dos nossos dons. Então, a melhor maneira para alguns de nós contribuir é dar espaço para que o resto da família possa fazer e faz melhor. Tá bom? Epa! Você está com uma nuvem! Eu sei, mamá, mas agora não estou conseguindo encontrar o Antônio! O que você quer de mim? Mamá, seja legal com a Mirabel, tá? Você sabe que essa noite vai ser difícil para ela. Que a cerimônia do dom der certo dessa vez, essa noite vai ser difícil para todos nós. Todo mundo tá atrás de você. Esse presente vai se autodestruir se você não vier aqui em 3, 2, 1. Tá nervoso? Você não tem nada com que se preocupar. Você vai abrir sua porta e receber. Tá dando pra ouvir família assim, né? Muito bom. Vai ver. Tenho certeza. Nessa hipótese impossível, você ficaria aqui no quartinho, comigo, juntinhos. E eu teria você pra sempre comigo. Eu queria que você tivesse um dom. Escuta só, não tem que se preocupar comigo, porque eu tenho uma família incrível e uma casa incrível. E também tenho você. E ver você ganhar a sua porta e o seu dom é a coisa mais incrível que eu posso ter. Mas eu vou sentir falta do meu mais perfeito colega de quarto. Eu sei que você adora os animais. Então eu fiz isso, e quando você se mudar para o seu novo quarto, vai sempre ter algo para abraçar. Então tá, Umbrecito. Tá na hora. Ah, não. Eu tenho que te abraçar mais um pouquinho. Ah, tá bom, tá bom. Gana ahí con super fuerza. Y ese pelo visto que se transforma en todos. Sim. Te encontrei. Olha só pra você, todo crescido. Epi, amor, vai deixar ele todo molhado. Você é o orgulho do papai, mocinho. Eu não falo assim. Eu não falo assim. A Bela disse que tá na hora. Estaremos esperando você na sua porta. Tá bom, vamos. Tá bom, vamos.
Tá, já parei. Cinquenta anos atrás, no nosso momento mais sombrio, essa vela nos abençoou com um milagre. E a maior honra da nossa família tem sido usar nossas bênçãos para servir essa comunidade tão amada. Esta noite, nos reunimos novamente enquanto mais um dá um passo em direção à luz para nos orgulhar. Conseguiu seu dom. Vai mostrar quando ela foi. Foi, sim. Tadinha, velho. Que doce. Servirá essa comunidade e fortalecerá a nossa casa. Falar com os animais. Eu consigo entender você. Claro que eles podem vir. Eu imagino que deve ser isso, sim, né? Entender os animais. Olha!
especial quanto você. Precisamos de uma foto com todo mundo! Agora! Venham, venham, venham! Que noite maravilhosa! Que noite perfeita! Agora todos juntos! A família Madrigal! Maribel? Como é? Como é? Mirabel, acho Mirabel. Que é. Mirabel. Quase, por uma letra, por uma letra. Agora eu tô. Vamos começar agora, Lê. Já vai uma garoa e a garoa vai levar uma chuva. Céu claro, Mirabel. Tu és errou. Thank you.
Não tem nada de errado com a Casa Madrigal. A magia é forte. E a bebida também. Por favor, música. A bailar, a bailar. Se tava tudo na minha cabeça, como eu cortei a mão? Eu nunca estragaria a noite do Antônio. Você acha isso mesmo? O que eu acho é que hoje foi um dia difícil pra você. Não foi. Eu só tava cuidando da família. E eu posso não ser super forte que nem a Luísa. Ou incrível sem forçar, que nem a senhorita perfeita Isabela, que nunca acordou com o cabelo torto, mas... Deixa pra lá. Me falou seu poder vai crescer com o nome que não falou. Eu queria que você conseguisse se ver do jeito que eu te vejo. Você perfeita, do seu jeitinho. Você é tão especial quanto qualquer um dessa família. Você curou a minha mão com uma arepa com queso. Eu consegui curar com meu amor pela minha filha, com seu cérebro maravilhoso, imenso coração, óculos legais. Te amo, coisa linda. Eu sei o que eu vi. A gente tem que se arrumar para os Guzmã. Eu só quero saber se isso seria positivo ou nada positivo. Isso foi um pesadelo, Félix. Ela tem que entender, ela tem que entender. Eu não quero mesmo com você. Terrível. Então, cara, toma um pouco, filha. E se você não entendeu o que ele viu? Seria melhor entender, porque viria bem atrás de você, viu? Não falamos do Bruno. Não, não, não. Não falamos do Bruno. Mas íamos nos casar. Tudo estava pronto, não havia uma nuvem no céu. Nada de nuvens no céu. Quando chegou já tocando. Então ela sabe. Verdade. Talvez ela não quer que saiba para não preocupar. Sobre o problema com a magia ontem à noite, que ninguém pareceu se preocupar. Se você tá sabendo, talvez você devesse saber também. Mielo, para de fingir que você é a Dolores só pra comer de novo. Eu também, né? A única que encanada com a magia é você. E os ratos que cochicham por aí. Ah, e a Luísa? Eu escutei o olho dela com tique a noite toda. Tá aqui, ó. Atenção! Todos para a mesa. Agora, agora. Luísa. Família, somos todos gratos ao novo e maravilhoso dom. Doutor. Pedi para eles esquentarem.
Um beijo, cadeira. Obrigada, Tonito. Tenho certeza de que encontraremos uma nova forma de fazer bom uso. Luísa, a Dolores disse que você tá surtando. Qual a chance de saber alguma coisa sobre a magia ontem à noite? Se entregou! Mirabel, quê? Se não prestar atenção, eu posso te ajudar. Na verdade, Continuando o que eu dizia, devemos agradecer por nossas bênçãos sempre. Então, hoje vamos trabalhar em dobro. Vou ajudar a Luísa. Chega! Primeiro, um comunicado. Eu conversei com os Guzmán sobre o pedido de casamento do Mariano para a Isabela. Dolores, ele já tem a data? Essa noite. Ele quer 5 bebês. Que maravilha! Um rapaz tão bom como a nossa perfeita Isabela vai trazer uma nova geração de bênçãos mágicas e fortalecer as duas famílias. É isso! Nossa comunidade conta conosco! A família Madrigal! A família Madrigal! A família Madrigal! Luísa, o quê? Foi sem querer! Como é o seu problema? Sim.
linha, véio, muita letra na música. Sim. Hein? Muita pressão. Eu tenho que te contar um negócio. Ontem à noite, quando eu vi os rachadores, eu decidi. O quê? Já vou! Pera, como assim? O que tá arruinando a magia? Não sei, mas eu escutei os adultos uma vez, antes do tio Bruno ir embora. Ele teve, tipo, uma terrível visão sobre isso. Tio Bruno? O que tinha na visão? Ninguém sabe. Eles nunca encontraram. Mas se há algo de errado com a magia, a torre do Bruno é o lugar. Encontre a visão. Peraí, e como se encontra uma visão? O que eu devo procurar? Se você encontrar, vai entender tudo. Mas tome cuidado. Aquele lugar é proibido por uma razão. Perfeita. E tão boa para encanto. Acita, você pode parar com a areia? Não consegue me ajudar? Eu me viro. Eu tenho que fazer isso. Por você, pela abuela. E um pouco por mim. Encontrar a visão. Salvar o meu. Ah, não! Thank you.
tanta pressa de onde? Ah, me desculpa por ter... Que coisa é essa aqui? Eu tô perdendo meu dom! O quê? Bom, a Mirabel e eu estávamos conversando sobre eu carregar coisas demais, então eu tentei não carregar coisas demais e aí eu percebi que eu fiquei atrasada e eu sabia que eu ia decepcionar todo mundo e me senti muito mal. Então eu tava carregando todos os burros, mas aí quando eu fui jogar no celeiro todos os burros, aí eu... não aguentei! O que aconteceu? O que você disse pra ela? Nada, e eu não... Mirabel... eu tenho que ir mas atrás que isso do Guzmán para o noivado da Isabela. Então, fique longe da Luísa até eu falar com ela. Nós não podemos mais ter problemas essa noite. E o que estiver fazendo, tem que parar de fazer. Por que eu tô na sua visão, Bruno? Que susto! Que off! Ai, não. Olha, eu não queria... Eu só queria pegar as últimas coisas do Tonito e... Nos casar.
Bravo, né? Bravo! A mulher ama cantar, velho. Tem que prestar atenção na letra da música. Sim, porque fala coisa assim. Viu? Eu invadi a torre do Bruno, vi a última visão dele. A família tá com problemas, a magia tá acabando, a casa vai cair, o Dom da Luísa tá desaparecendo, é tudo culpa minha. Pá. Não diga nada. A Guila quer que essa noite seja perfeita até os Guzman irem. Você não invadiu a torre do Bruno. A magia não tá acabando. A casa não vai cair. O Dona Luísa não tá desaparecendo. Ninguém vai saber. Ninguém tem que saber. Fica entre a gente, ouviu? Eu sei. Agora já é. Hora de comer! Hércules. Os Guzman e os Madrigal juntos serão tão bons para o encanto. Sim, então vamos torcer para que essa noite não seja um terrível desastre. Há uma noite perfeita. Salud! Salud! Pô, logo quem escuta, então... né? Então... Abacate? Já contou pra um. Camilo, arruma essa cara aí. Água. Mirabel, o creme, por favor. O creme. Peppa, a nuvem. Mirabel? Tá tudo legal aí? Tá tudo legal. Ela só tá contente com o noivado. Quer dizer, com o pedido que você vai fazer. Ah, era isso o que eu ia... Que você vai... Isso! Bom, já que todos aqui têm um talento, meu marido gostaria de começar com uma canção. Luísa, por favor, traga o piano. É claro. Na verdade, a tradição da família é cantar depois. Isabela, a mais graciosa de todos os mortais. Continua assim. A mais perfeita flor que existe. Que confusão. Você quer se casar com... Não! O que está acontecendo? A Mirabel encontrou a visão do Bruno e se viu nela. Ela vai destruir a magia. Estamos todos perdidos. Putz, era. Esquece. Tudo errado. Ih, rapaz, complicou. Tadinha. Por favor, tem que ter uma explicação. Eu te odeio. Eu sou mais novo. Luísa, o que você fez? Eu não fiz nada. É a visão do Bruno. É... A magia é forte. Está tudo bem. Nós somos os Madrigal. Mirabel!
não! Respira fundo e agora sopra. Eu dizia que meu verdadeiro dom era atuar. Sou Bob, faça o sinistro. Tá aqui há quanto tempo? Muito, né? Você nunca partiu. Bom, eu saí da minha torre que tinha, você sabe, muitos degraus e aqui, ei, é do lado da cozinha. E tem mais. Diversão grátis. E aí, gosta do quê? Do que você gosta? Esportes? Programas de auditório? Telenovelas? Era um amor impossível. Eu não entendo. É porque ela é tia dele, tem amnésia, então ela não se lembra que é tia dele, entendeu? É um tipo de amor proibido, tipo... Eu não entendo por que você foi embora, mas não foi. Ah, bom, é porque... Tio Bruno, eu só queria que a minha família se orgulhasse de mim. Só um pouco. Mas se eu tiver que parar, se eu tô machucando minha família, diz pra mim. Eu não consigo te dizer. Porque eu não sei. Eu tive essa visão na noite. Que você não recebeu seu dom. A Moira estava preocupada com magia, então ela me implorou que eu olhasse o futuro para ver o que significava. E eu vi a magia em perigo. A nossa casa se desfazendo. E aí, eu vi você. Mas a visão era diferente. Ia mudar. E não havia uma resposta clara, nenhum destino certo. Como se o futuro não estivesse decidido. Mas eu sabia o que ia aparecer, eu sabia o que todo mundo ia pensar, porque eu sou o Bruno e todo mundo sempre pensa o pior de mim, então... E
então... Você partiu para proteger a mim? Eu não sei aonde vai isso, mas a minha intuição, a família, o encanto, o destino do milagre em si, tudo vai depender de você. Ou talvez eu esteja errado. Olha, é um mistério. É por isso que a visão é... Escuta, se eu pudesse ajudar mais, eu ajudaria, mas é tudo o que eu sei. Boa sorte. Gostaria de ter visto mais. Gostaria de ter visto mais, então veja mais. Tenha outra visão. Não, olha, eu não tenho visões faz tempo. É só tentar. Mas eu não vou. Você não pode dizer que o peso do mundo tá nas suas costas e fim. Se o nosso destino depende de mim, me diz. Tenha uma nova visão. Talvez ela me mostre o que fazer. Olha, mesmo que eu quisesse o que eu não quero, você estragou a minha caverna de visões. O que é um problema, porque eu preciso de um espaço amplo. A gente encontra um. Onde? Usa o meu quarto. Os ratos me contaram tudo. Não, engole isso. Quê? Nossa família tem que ter seu apoio. E você tem que sair daqui. Cerrado. No instante que viu a visão, esqueceu da família? Eu não esqueci, foi da minha filha. Peppa, se acalme. Eu tô fazendo o meu melhor. Você tem sorte que não é um furacão. Mamã, você sempre foi muito dura com a Mirabel. Olhe em volta. Temos que proteger a família. O nosso encanto. Não perderemos nossa casa. Senhora, perdão. O povo da cidade está ficando ansioso por causa da magia. Eles querem te ver. A Mirabel estava na visão por algum motivo. Encontre-na. É melhor a gente se apressar. Não dá para apressar o futuro. E se isso mostrar uma coisa pior? E se eu virar algo que você não goste? E aí você vai dizer, o Bruno faz coisas ruins aparecerem. Ah, ele é esquisito e a visão dele matou o meu peixe. Não acho que você faz coisas ruins aparecerem. Às vezes, os mais esquisitões levam toda a culpa. Você consegue. Se ficar nervoso... Eu consigo. Abraça quem?
Ah, eu tô quase conseguindo. Quem que é? Quase lá. Oh, oh, consegui. Isabela! Ah, então é ela? Que lindo. Ah, é assim toda vez. Como é que abraçar a Isabela? Pode bem quando a criança está vendo. Nossa família ganhou um milagre. Como ajudar o milagre? Você abraça sua irmã. Mirabel! Ah, eu acho que nosso tempo está acabando aqui. Não vai funcionar. Não vai rolar. Nunca, tá? Ela me odeia. E outra, você não viu isso? Eu estraguei o pedido de casamento dela e mais. Ela consegue ser tão irritante. É claro que é Isabela. E qual é o problema dela comigo? Qual é? É ela que sempre tem aquelas coisas. Mirabel! Ah, desculpe. Relaxa, relaxa. Olha, você está perdendo o foco. O destino da família não depende dela. Depende de você. Você é tudo o que essa família tem que ter. Só precisa enxergar. Seja você, depois que eu partir. Você não vem? Era sua visão, Mirabel, não a minha. Você não quer que a Abuela te veja? É, quer dizer, isso. Isso também. Ei, depois que salvar o milagre, vem me visitar? Depois que eu salvar o milagre, eu vou te trazer de volta. Bate, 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 bate na madeira. Você consegue. Só tem que dar um abraço. Logo nela. Isa! Oi! Eu sei que a gente se desentendeu, mas eu... tô aqui pra ser uma irmã melhor pra você. Então, eu queria um... sei lá, um abraço bem forte. Hã? Um abraço bem forte? A Luísa não consegue nem erguer uma empanada. E o Mariano ficou com o nariz amassado que nem uma mão. Você tá ficando maluca? Isa, parece que tá meio chateada. E sabe o que cura isso? Um abraço quentinho. Sai agora! Tudo aqui tava perfeito. A abuela tava feliz. A família tava feliz. Você quer ser uma irmã incrível? Peça desculpas por arruinar a minha vida! Anda. Pede logo. Eu sinto... vida seja tão incrível! Sai! Isa, tá bom, me desculpa! Eu não tava tentando arruinar a sua vida! Alguns de nós têm problemas maiores, sua princesinha egoísta! Perfeitinha! Egoísta? Eu passei a vida fingindo ser perfeita! Perdi a vida nisso, literalmente! A única coisa que você fez por mim foi estragar tudo! Eu não estraguei nada! Você ainda pode se casar com aquele bombadinho, idiota! Eu nunca quis me casar com ele! Eu tava fazendo isso pela família! Não pode ser. Isa, essa confissão... Eu queria casar? Seria demais. Então tá, vem cá, me abraça. Isa... Thank you.
acontecendo? Abuela, tá tudo bem, tá tudo... Nós vamos salvar o milagre, a magia... Você está falando sobre o quê? Olha a nossa casa, olha pra sua irmã. Por favor, só, a Isabela não estava feliz, ela claro não queria... Claro que ela não está feliz, você arruinou o casamento dela. Não, ela precisava que eu arruinasse o casamento dela, então fizemos tudo isso. E a vela brilhou mais forte, as rajaduras... Mirabel. É por isso que eu tô na visão e eu vou salvar o milagre. Você precisa parar, Mirabel. As rachaduras começaram com você. O Bruno foi embora por sua causa. A Luísa está perdendo os poderes. A Isabela está fora de controle por sua causa. Eu não sei por que você não recebeu um dom. Mas isso não é desculpa para você destruir essa família. Nossa. É culachó, velho. Eu nunca vou ser bom o suficiente para você. Vou. Não importa o quanto eu tente isso. Não importa o quanto qualquer um de nós tente. A Luísa nunca vai ser forte o suficiente. A Isabela nunca vai ser perfeita o suficiente. O Bruno foi embora porque você só via o pior nele. O Bruno não ligava para essa família. Ele ama essa família. Eu amo essa família. Todos nós amamos essa família. É você que não se importa. Você que tá acabando com a nossa casa. Você não ouve! O milagre tá arruinado por sua causa. Não, não, não! A vela! Cassita! Me ajuda a
foi. Mirabel! Você nunca destruiu a nossa família, Mirabel. Tudo aconteceu por culpa minha. Essa era a borboleta da visão? A butterfly? A burla. Agora eu consigo entender.
tinham perdido a casa de vocês. Perderam tudo que tinham. Você sofreu tanto, Abuela, e sozinha, para que isso nunca voltasse a acontecer. Fomos salvos pelo seu esforço. Nós ganhamos um milagre por sua causa. Nós somos uma família por causa do seu esforço. E não há nada que tenha sido arruinado, que não dê para consertar. Juntos. Pedi tanto para que o Pedro me parasse. Mirabel. Ele me enviou você. A lição dela se abraçando. Ah não, mas aquela era com a irmã, né? Mas acho que na verdade era com ela. Sozinho, parece que eu perdi alguma coisa importante. Vem cá. O que está acontecendo? Aonde estamos indo? Pra casa, Bruno. Só pedir, só pedir.
tava tudo com ela. Sim, todos. E o Bruno? Caramba, que filme lindo! Tem por crédito a gente? Acho que não, né? Pô, muito bom, velho. Acho que tem a por crédito. Nadinha. Muito bom, Lirana. Que achou? Que filme lindo. Amei, Lirão. Lindo mesmo. Gostei lindo. Também, hein? Nossa. Muito brabo. Bonzão. Acho que, infelizmente, é só esse, né? Não sim, deve ter sim. Um o final fechou bonitinho. Sim, me lembrou muito bom. Não, não é a mesma coisa, mas me lembrou na pegada de Viva a Vida. A Vida é uma festa. Festa, sim. Muito legal. Sim, do, muito legal. Dou uma 10, Lirana. Ai, dou um 10, Lirão. Muito bom. Vou muito bom. Um 9, Lirana, porque poderia ter tido mais graça. Um bilhão. Uma desgraça? Assim, pra deixar o voar. Só queria que abordasse um pouquinho mais sobre o Bruno. Pensei que ia abordar um pouquinho mais. Porque ele apareceu só sim. No final, então queria que tivesse falado um pouquinho mais sobre ele. Mas gostei muito, muito bom. Pois é, falaram que vai ter continuação, falaram? Talvez essa continuação tenha uma desgraceira. Família, deixa seu like e um abraço, né, seu não? Comentário, a Lirana Peira, e é isso, né, Lira Caatinga. Comenta algum outro filme que você gostaria, né? É para isso aí. Valeu, família.